meninas! Vamos fazer um tour aqui pela chácara do lugar onde a gente está hospedado. Caleb vai me ajudar nessa missão. Dá um oi aí, Cacá. Oi, gente. Então vamos lá, vamos dar um tour, mostrar tudinho aqui pra vocês como é. Aqui é a parte da entrada. Aqui fica o jardim com os enfeites dos bois. Ali tem a parte de brincadeiras. Vamos pra lá? Aqui, ó. Montamos uma barraca aqui. Pra quem quiser ficar. Tem também a mesa de sinuca. Os bebês, a vovó, o pessoal na piscina. Aqui é a área para brincar. Agora vamos mostrar o campinho. Vamos ver, vamos, vem vindo junto. Campinho. Aqui já tem gente jogando vôlei. Olha lá. Tem um espaço bom aqui atrás, ó. E lá é onde os meninos escorregam. Vamos lá para eu mostrar como que escorrega. Tem duas maneiras de escorregar. Três, na verdade. Pelo escorregador ou pela grama com papelão. Então vamos lá. Eu tentando pegar pouco. Aí aqui a gente quer pegar pouquinho. Vou falar desta ali. Fazer desse jeito. Mas tá claro. O balão. Aí, Bom dia, pessoal. Olha que lindo que fica quando amanhece aqui. Balanço leléu, balanço leléu. Tá gostando? É. Leléu. E aí, vai encarar o escorregador? Ui, cuidado aí, seu avô. Tá molhado? Ah, tem que pôr aí, né? Posso ir? Sim. Vamos lá. Não. Não? Só quando eu subir. Não. Ui! Oi, Cacá, bom dia. Bom dia, Cacá. Ai, Eita, Leléu. Vai, Leléu, força. Oi. quem vai conversar comigo? Quem vai conversar comigo? Não entendi. Ah, você desce de pé? Você vai descer de bumbum? Sem papelão? Vai, Moel. Tá molhado. Uou! Uou! Sai descendo. Que
que foi isso? Tia, é engraçado que quem sai descendo é ele, nem é o papelão. É, o papelão ficou preso. Olá, pessoal. Estamos aqui na busca por... Olha, alguém fez fogueira aqui. Estamos na busca por madeira e algo pra gente fazer uma fogueira para as crianças à noite. A ideia é montar as barracas lá fora, fazer uma fogueira, comprar os marshmallows. Vamos ver aqui. Esse madeira é muito grande. Tem que cortar? Vou cortar. Vou cortar como? Vamos ver aqui. Fizeram a fogueira aí? Ah, mesmo. Como é que eles fizeram essa fogueira? Eu dei também. Vai entrar mais, não. Tá atrás dos outros. Oi, meninas. Estou aqui atrás dos ingredientes pra gente fazer os s'mores das crianças. Vamos aqui ver se nessa lojinha tem. Aí eu vou ter que levar uma barra dessa de chocolate. Essa daqui é da grande. Acho que eu vou levar ela. Olhei melhor aqui, eu acho que compensa mais levar esse, que sai a 2 por 10. Então, e esse grande aqui é menos 165, é. Compensa mais levar esse aqui mesmo. E aqui, essa daqui pra fazer os s'mores, que eu acho que vai combinar, que ela é biscoito doce com leite. E esse daqui eu comprei pra experimentar. Parece gostoso. Olá, meninas! Hoje eu recebi meus amigos aqui na chácara e a gente tá fazendo uma noite da guacamole e do Doritos. O Doritos que a gente faz caseiro com massa de pastel e também a guacamole. E depois a gente vai acender a fogueira para os meninos fazerem os s'mores.